Olá pessoal, eu tô acabando não, tem uma hora que eu já cheguei aqui, mas estou fazendo algumas coisas insignificantes. Hibisco, pronto para colher. Ainda não vai ser hoje. Ali não é meu não, lindo. Limpeza, né pessoal? Lindo, que Deus abençoe, que continua. É muito maravilhoso ver limpeza. Não vejo a hora de vir para cá. Pessoal, até eu, pessoal, tô diferente. Tudo tá diferente, pessoal. Tô feliz. Aí, pessoal, trancei o cabelo dela, olha só. Cabelo novo. Agora cresce, pessoal. Mas isso não interessa. Antes que vocês falem, eu falo na frente. Vamos ver o que tem para ver aí. A poda. Vou começar aqui, pessoal. Já trouxe até as ferramentas. E é isso aí, pessoal. Vou trabalhar aqui, ó. Já fiz até aqui, já trabalhei 4 dias. Mas como é muito grande, eu estou com essa máquina. Desculpa, pessoal, mas eu vou comprar uma mais potente. Já está a caminho. Mas não é a gasolina. Continua sendo a energia. É isso aí, mas estou conseguindo, pessoal. E vou mostrar para vocês bonito. Ok, pessoal? Vamos lá? Vou ali pegar, ligar. Tá desligado.